Vou entrar ao vivo aqui. A situação. Tem que tomar banho pra ir embora, né? Mas eu tô entrando ao vivo aqui porque eu quero deixar aqui. Quero deixar uma prova do porquê eu não uso batom vermelho. É o seguinte, o Bruno me enche o saco pra usar batom vermelho, porque fica muito sexy, porque não sei o quê, blá, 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 né? Aí acabou o show, olha a situação. Gente, não dá certo. Não tem esse batom que dure. Não dá certo. Olha isso. Tudo borrado. Tchau. Como que eu borrei, gente? Pelo amor de Deus, usando microfone. Aí eu tava cantando. Como que eu borrei? Cantando com o microfone? Perguntem. Tô deixando aqui provar a prova. Por Tchau, quê? porque ele chegou.